Poxa, Priscila, naquele dia eu fiz o salgado com tanto carinho e dedicação pra você e agora você me dando essa canseira pra me pagar. Olha aqui, Mayara, já falei que eu vou te pagar. Você que não quer esperar. Esperar? Você tá falando isso há 5 meses, cara. Você acha que eu tenho alguma cara de palhaço, é isso? Eu só acho que não tem necessidade de ficar fazendo barraco à toa, Mayara. À toa? Priscila, eu trabalhei o dia inteiro naquele dia e você não me pagou. Agora você tá dizendo que eu tô aqui à toa? Quer saber de uma coisa, Mayara? Vou te falar a verdade. O seu salgado é horrível, não tem recheio nenhum e todo mundo saiu falando mal do seu salgado da festa, tá? Você que não quer pagar e tá aí falando besteira. Por que você não me falou isso antes? Ué? Pra você não passar vergonha, né? Eu passar vergonha, Priscila? Olha só, os meus salgados são ótimos, tá bom? Isso aí é desculpa pra não me pagar. Desculpa? Eu não preciso botar desculpa não, Mayara. Se não quiser pagar, eu não pago. Você é uma caloteira. Isso que você é. Quer fazer festa sem ter condições de fazer. Mas é só assim mesmo pra fazer alguma coisa, né? Dando calote nos outros. Olha aqui, Mayara. Só por causa do seu desaforo, eu não vou te pagar nada. Se você quiser, vai na delegacia. Eu não vou na delegacia não, Priscila. Sabe por quê? Porque eu tenho um Deus que viu o quanto eu trabalhei pra fazer aquele salgado pra você. Uhum. Ainda bem que ele viu. E ele viu a merda que você fez. Ah, vai me bater? Tenta pra você ver, Mayara. Eu não vou te bater não, Priscila, mas a minha vontade é de dar na tua cara. Mas eu sei que isso é a vontade da carne. Uhum. E meu espírito manda eu me calar. Uhum. Faz o que Deus tá falando, Mayara. Porque senão você vai acabar se machucando. Quer saber? Eu vou até embora. Porque pra você fazer uma situação dessa, é porque você tá mais necessitada que eu. Você é uma caloteira. Caloteira é a sua mãe. Caloteira não é minha mãe e nem a sua mãe. Caloteira é você. Isso que você é, uma caloteira, tá? Caloteira, você não paga as pessoas. Você é uma caloteira. Caloteira. O que foi, irmã? Aconteceu alguma coisa? A escrota da Mayara. Veio aqui só pra me tirar do sério. Mas o que ela fez pra te deixar assim? Veio aqui me cobrar o dinheiro do salgado. Ué, como assim? Eu não te dei o dinheiro pra você pagar esses salgados? Deu, né, Ju? E eu paguei. Ah, Priscila, isso não é certo, hein? Se você quiser, eu ligo pra aquele meu amigo policial. Rapidinho ele resolve isso. Precisa não, Ju. Vou acabar com a graça dela rapidinho. O que você tá pensando em fazer, Priscila? Eu não sei. Só que isso não vai ficar assim. Não dá mole mesmo, não. Pessoas assim têm que levar uma coça. Mas vem cá. Será que ela tá vendendo salgado ainda? Não sei. Ela falou que era o último trabalho dela, que não ia fazer mais, não. Tá se arrependendo do que ela falou comigo, tá? Mas o que ela falou? Cara, ela veio aqui no portão, ficou me chamando de caloteira, fez eu passar maior vergonha. Aqui no portão? Uhum. Meu Deus, Priscila, se o Diego visse isso, ele não ia gostar. Ele odeia barraco aqui em frente. Poxa, Ju, eu te peço até desculpas. Mas não fala nada pro Diego, não. Então ele vai pensar que eu sou boa barraqueira. Tá, eu não vou falar nada, não. Mas se isso piorar, ele vai ter que ficar sabendo. Eu sei, Ju, mas isso não vai ficar assim, não. Eu vou fazer de um jeito que ninguém vai saber que foi o que fiz. Olha lá, hein, Priscila. Se o Diego ficar sabendo que você tá arrumando confusão, ele vai querer que eu te mande embora daqui, hein? É, Ju, mas eu não tô errada. É, se você tá falando que tá certo, então faz essa mulher parar. Ela não pode vir aqui no meu portão ficar fazendo barraco por uma coisa que já tá paga. Mas é o que eu vou fazer. Ó, só vou te falar uma coisa. Eu não tenho nada a ver com isso, hein? Eu sei. Oi, meu amor. Tudo bem? Amor? Que houve? Tá chorando por quê? Ah, amor. É que hoje eu fui lá na casa da Priscila cobrar aquele dinheiro do salgado e ela falou um monte de besteira. Que eu falei pra você, amor? Pra você parar com isso, não falei? Foi por esse motivo que eu falei pra você parar de me dar salgado. Ô, amor, não tem como deixar isso pra lá. Não é justo. Eu trabalhei. Eu só fui cobrar o que é meu. Ah, mãe, não vale a pena. Olha o estado que você tá. Não tem como deixar pra lá não, João. A gente tá sem nada aqui. A gente precisa muito daquele dinheiro. Você quer que eu faça o quê, amor? A gente é gente do bem. A gente não pode ficar armando barraco na rua, brigando, discutindo. Não tem o que fazer. Eu sei. Vou te falar. Quase que eu saí de mim hoje. A minha vontade era de dar um murro na cara dela. Tá vendo aí? Aí você ia perder a sua razão. Entrega pra Deus que ele vai resolver tudo. Eu já fiz isso, amor. Mas é que difícil aceitar uma situação dessa. Mãe, Deus vai te dar em dobro tudo que você perdeu. Você vai ver. É. Só que até lá a gente vai ter que se virar, né, amor? Nem dinheiro pra mistura a gente tem.
Esse dinheiro ia salvar a gente. Fica tranquilo que a gente vai dar um jeito, tá? Eu vou arrumar uns biscates por aí. Posso trabalhar até mais tarde também, fazer hora extra. E a gente vai se mantendo até as coisas se ajeitarem, tá bom? Tá bom, amor. Tô me sentindo muito bem não, vou pro quarto, tá? Tá bom. Eu tô indo pra lá já também, tá? Fica tranquilo que a gente vai dar um jeito. Eu sei que vai. Tá bom. Olha só, Juliane, eu quero saber que história é essa de confusão que teve hoje aqui no Portão Cedo. Eu sei, mas a Priscila não tem culpa de nada, tá? Tá, se a Priscila não tem culpa de nada, a culpa é de quem então? Porque antes de ela vir morar aqui, isso nunca tinha acontecido. Foi a Mayara que veio aqui pra cobrar o salgado que ela já pagou. Tá, se ela já pagou, então por que a Mayara iria fazer isso? Ela é maluca, Diego. Ela quer ficar tirando vantagem em cima dos outros. Mas você tem certeza que sua irmã pagou os salgados? Claro que eu tenho, né? Fui eu que dei o dinheiro pra ela pagar. Tá, se ela pagou, então ela tá certa. Porque tem gente que gosta mesmo de fazer a gente de palhaço. É isso que eu falei pra ela também. Tá, mas olha só, Juliane. Eu vou pra rua agora e quando eu voltar, eu espero que essa história já tenha se resolvido. Porque eu odeio confusão no meu portão. Tá resolvido assim? Tá bom, pode deixar. E aí, Ju? O que ele falou? É, ele falou pra você resolver isso logo. Mas ele ficou muito bolado? Não, ele sabe que você tá certa. Ai, que bom. Mas e aí? Já sabe o que vai fazer? Ainda não. Mas ela vai chorar. E aí, o almoço tá pronto? Infelizmente. O que aconteceu? A empresa tá passando por dificuldade. Eles estão mandando um monte de gente embora. E eu tenho certeza que eu tô nessa lista aí também. Meu Deus, agora é isso. Mas vem cá, é certo mesmo? Já mandaram alguém embora? Só hoje foram 10. A gente tá indo trabalhar e estamos ficando parado, porque não tem nada pra fazer. Mas isso tá acontecendo desde quando? Em aproximadamente um mês. Isso tudo? Mas por que você não me falou antes? Pra quê, amor? Você ia fazer o quê? Só ia deixar você mais preocupado. Não é assim, né, amor? Eu ia tentar fazer alguma coisa pra poder te ajudar. A última vez que você tentou ajudar, você viu o que aconteceu, né? A confusão que deu. Eu acho melhor não. A gente não tem escolha, João. Eu vou voltar a fazer meu salgado. Se é o único jeito, né? Só te peço uma coisa. Não vende fiado pra ninguém mais não, tá? Nada de pagar depois, justamente pra evitar a confusão. Eu aprendi. Eu não vou fazer isso mais, não. Tá. Acho que vou pro quarto deitar um pouquinho. Tá. Eu vou lá na Suelen. Vai fazer o que lá? Eu vou avisar ela que eu voltei a fazer salgado e pedir pra ela jogar lá no grupo lá do telefone dela. Tá bom. Só não demora muito e cuidado na rua, tá? Tá. Eu não vou demorar, não. Vai ser rápido, tá? Tá. Vai em paz, tá, amor? Tá bom. Oi, mãe, pai. A paz, tudo bem? Tudo. Então, Su, tô passando aqui pra avisar que eu voltei a fazer salgado pra vender. Ah, que maravilha, Mayara. Agora já sei onde encomendar meu salgadinho, porque o daqui da esquina a gente não tá conseguindo comer de tão ruim que o bicho é. Oh, meu Deus. Eu fico tão feliz que você gosta do meu salgado. Pelo menos eu tenho uma cliente fixa, né? Aqui a família toda adora seu salgado, né? A gente nem sabe por que você parou de vender. Ah, é que tive um probleminha aí, mas é passado, tive que parar de vender. Mas agora eu voltei com tudo. E aí, tá aceitando qualquer tipo de encomenda já? Quase todos. Assim, quando é uma quantidade muito grande, eu ainda não tô aceitando não, porque eu não tenho dinheiro agora pra comprar material. Mas dependendo da quantidade, eu consigo fazer sim, tranquilo.
Eu já vou jogar no grupo, tá? Que você já voltou a vender salgado. Ah, que bom, Su. Eu ia pedir pra você fazer isso mesmo. Muito obrigada, tá? Que nada, menina. Seu salgado é tão gostoso que vai bombar daqui a pouco. Tu vai ver. Vai chover encomenda pra tu. Ai, Deus te ouça. Muito obrigada mesmo, nada. Tá? Agora tem que ir lá. Já vou já botar aqui, ó, no grupo. Já vou botar logo. Muito obrigada, tá, Su? Pode deixar. Fica na paz. Tá bom, paz. Obrigada, irmã. Tchau. Tchau. Olha aqui, Priscila. Mayra tá fazendo salgado de novo. Sério? Aham. Uhum. A Sueli acabou de postar no grupo. Então vai ser assim que ela vai me pagar. O que você vai fazer agora? Vou fazer uma encomenda grande de salgado. Mas ela vai vir aqui de novo arrumar barraco? Não vai, porque eu vou dar nome e endereço errado. Ai, Priscila, assim você vai prejudicar a garota. Ela vai perder mercadoria, cara. Ué, mas a intenção é essa. Ela não ficou por aí me chamando de caloteira? Olha, eu não quero fazer parte disso, tá? Você já tá indo longe demais. Fica tranquila, eu vou fazer tudo sozinho. Só espero que não dê problema. Não vai dar. Ai, meu Senhor, que felicidade. Ô, Jesus, me ajuda a arrumar dinheiro pra fazer essa encomenda. Eu preciso muito ajudar meu marido. Ô, Senhor, me ajuda. Oi, amor. Oi. E aí, como é que foi lá no trabalho? Como é que foi? Aconteceu o que a gente já esperava. Me mandaram embora mesmo. Ô, amor, que chato. Mas não fica assim, não. Eu vou te ajudar, tá bom? Eu sei que você vai me ajudar. Eles me deram R$2.000. A gente vai ter que segurar esse dinheiro aí e gastar só porque for necessário mesmo, tá? Vamos segurar até eu conseguir arrumar outro emprego. Sim. Nossa, eu nem esperava por isso. Pensei até que eles nem iam te pagar. Eu também, porque não era carteira assinada, né? É. Então, amor, eu sei que a gente tá vivendo um período muito ruim, sabe? Só que eu tenho certeza que Deus tá olhando por nós. É. Por que você acha isso? Ah, é porque eu peguei uma encomenda muito grande de salgado pra entregar. Só que eu não tinha dinheiro pra poder comprar o material pra fazer. Então eu acabei de sentar aqui e pedir pra Deus ajuda, uma solução. Pedir uma luz, sabe? E de repente aparece você aí com essa notícia desse dinheiro. Eu tenho certeza que é um sinal, amor. Poxa, mãe, mas esse é o único dinheiro que a gente tem que segurar. Por que você não pediu 50% de adiantamento? Ah, amor. Eu não queria que ela se sentisse mal, né? Achando que a gente tá desconfiando dela, porque é cliente nova. Amar, olha só. Não sei se é uma boa ideia, não, hein? Você já foi deixada pra trás, já tomou prejuízo com isso aí. Eu sei, amor. Mas é a nossa única solução. A gente vai conseguir multiplicar esse valor. Quanto você precisa pra fazer esses salgados? Então, eu fiz as contas. Eu tô precisando de R$2.000. R$2.000? Mas é todo o dinheiro que a gente tem. E onde que é pra entregar isso aí? É lá em Niterói. Niterói? Mayara, Niterói é muito longe. Com que dinheiro a gente vai colocar gasolina? Eu sei, amor. Mas olha, eu já calculei tudo. A gente pega o carro, vai pra Niterói com a gasolina que tá no carro mesmo. Chegando lá, a gente abastece com o dinheiro que ela vai pagar a gente do salgado. Simples. Ah, Mayara, olha só. Tô achando isso aí tudo muito arriscado. Não sei não, hein? Ô, amor. Eu já coloquei tudo nas mãos de Deus. Eu pedi ajuda, pedi um sinal, aí de repente apareceu você com esse dinheiro. Você não tem fé, não? Claro que eu tenho, né? Então, amor, vamos trabalhar. Vamos fazer valer a pena. Bora, vamos lá. Vamos. Feito. Agora ela vai se ferrar. Só espero que você não se demore com isso, tá? Claro que não. Você fez o que ela merece. To
Tem certeza que é aqui mesmo o endereço, tá certo? Tem, amor, aqui, ó. Foi esse endereço que ela passou. Isso é uma praça, Mayara. Ninguém mora em praça, não. Eu acho melhor você ligar pra essa mulher e ver o que é que tem de errado. Me empresta seu celular aí pra eu ligar pra ela. Tá dando desligado. Não acredito nisso, Mara. Não tô acreditando. Eu te avisei. Te avisei mil vezes que isso não era uma boa ideia, não avisei? Amor, calma. Não precisa ficar nervoso desse jeito. Ela deve ter marcado aqui na praça pra poder buscar a encomenda. É mesmo, Mayara? Isso deve ter sido um trote, Mayara. Você conhecia essa mulher, pelo menos? Não, amor. Lembra que eu te falei? É cliente nova, não conheço. Você é muito boba mesmo. E agora? O que a gente vai fazer? Agora a gente tem que esperar. Ela deve estar atrasada, daqui a pouco ela vai vir. Querendo ou não, a gente vai ter que esperar mesmo, porque a gasolina acabou. Não me deixa assim desamparada, pai. Me ajuda, por favor. Por favor, você teria como me ajudar? Não, não tem nada pra te dar, não. Por favor, moço, eu estou morrendo de fome. Moço, já te falei que eu não tenho nada pra te dar. Se o senhor soubesse como que eu tô, o senhor não estaria me pedindo nada. Vai embora e me deixa quieto aqui, por favor. Oh, meu Deus, me ajuda, por favor, senhor. Eu sei que o senhor não me enviou aqui à toa, tem um propósito. Não me deixa assim desamparada, pai. Me ajuda, por favor. Por favor, Senhor, me ajuda. Mas, moço, por favor. Moço, você pode me ajudar com qualquer coisa. Vai embora, já te falei que eu não tenho nada, eu não tô bem, cara. Vai embora. Mas o que você tem? De repente eu posso te ajudar. Você me ajuda, sabe como? Indo embora daqui, me deixando em paz, vai. Assim você me ajuda. João, o que você fez? Esse cara tá me perturbando toda hora, Mayara. Ô, toda hora vem aqui me perturbar. Moço, espera. Oi. O que o senhor quer? Eu só queria comer alguma coisa, eu tô morrendo de fome. E desde cedo eu não como nada. Vem comigo. Ali no carro tem alguns salgados que eu fiz. Aí se o senhor não se importar, eu posso dar pro senhor pra matar sua fome. Poxa, obrigado, moço. Ah, que nada. Pra você pode não ser nada, mas pra mim é muita coisa. Assim diz o Senhor, que as bênçãos se derramem até mil gerações. Tua família, teus filhos e os filhos dos teus filhos. Que as bênçãos se derramem em mil gerações. Tua família, teus filhos e os filhos dos teus filhos. Que as bênçãos se derramem até mil gerações. Tua família, teus filhos e os filhos dos teus filhos. Que as bênçãos se derramem até mil gerações, tua família, teus filhos e os filhos dos seus filhos.
que as bênçãos se derramem até mil gerações, tua família, teus filhos e os filhos.